Fala, malta! Fala, malta! Bem-vindos ao nosso programa da família Alberquense, o Fala, Malta, edição, episódio número 9. Vamos a isso! Hoje teremos aqui muitos golos, muitos jogos, highlights, muitos comentários a respeito aí dos jogos do Futebol Clube de Alverca, em vários escalões, em todos os seus escalões, e também aquele bate-papo aqui com o nosso Diogo Ribeiro que marcou um belíssimo golo na última partida do Futebol Clube de Alverca na Liga 3, tá bom? Então vamos a isso. Este programa conta com o apoio de Nutrition on the Box. Pode seguir aí no Instagram, que está aqui abaixo no, na descrição deste vídeo. E também o Snack Bar Fora de Jogo. O Snack Bar Fora de Jogo fica aqui ao pé do estádio do Futebol Clube de Alverca, que também nos apoia neste programa. Tá feito? Vamos a isso, eu vou chamar para cá o meu amigo de fé, meu irmão, camarada, o Pedro Machado. Pedro Machado, bem-vindo, boa tarde, fala, malta. Boa tarde, Bernardo. Boa tarde a todos os que nos assistem aqui. Mais uma semana de muito futebol, belas exibições por parte das equipas do Alverca. Estamos aqui hoje, então, novamente para analisar todos esses jogos do fim de semana passado. Então, para começar com esse bate-papo nosso aqui, para a gente começar falando aqui do jogo dos senhores na Liga 3, eu vou chamar para cá o nosso Diogo Ribeiro, nosso convidado especial aqui, Diogo Ribeiro. Olá, Boa Diogo. tarde. Bem-vindo ao nosso Fala Malta. Muito obrigado pela sua presença, Diogo. Muito obrigado eu pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês. Maravilha, vamos a isso então. Diogo Ribeiro, você tem aí tido atuações bastante consistentes aí na minha visão de analista, comentarista do Futebol Clube de Alverca. E fala como é que tem sido aí esses primeiros momentos aí seus no Futebol Clube de Alverca aí, que você tem agora aí uns 4 meses mais ou menos aí de casa. Como é que tem sido esse tipo de época no Alverca? Olha, estou bastante feliz por estar aqui. É um prazer enorme estar a representar este clube, porque sempre olhei para o Alverca como um clube grande, porque já representou muitos anos a Primeira Liga, e para mim é uma enorme satisfação estar neste momento a representar o Alverca. Neste momento acho que passa o meu melhor momento no Alverca. Acabei por fazer gol, mas nem tanto por isso, muito mais pelas instituições, pelo aquilo que tenho dado à equipa. Acho que estou a passar um bom momento e juntamente com a equipa, que é o mais importante. Neste momento, a equipa também atravessa uma boa fase e consequentemente, os jogadores vão aparecendo. A sua entrega ela é total e eu fico ali próximo ao banco de suplentes em determinada partida. Eu vi que você estava ali absolutamente esgotado, literalmente, mas mesmo assim você ainda voltou relvado, fez lá. Está feito o primeiro! Tá aí o golo. Ô, Diogo, nesse golo aí você aponta lá para a bancada lá. Quem é que estava lá? Vendo era você. Meu pai. Meu pai é que assiste todos os jogos, também é importante para ele. Claro que já vinha há algum tempo à procura do golo. Não é todo o mais importante, mas claro que um avançado como eu vive de golos e procura sempre fazer golo. E isso é de uma importância relativa para mim. Mas agora o mais importante é pensar naquilo que podemos melhorar para que os objetivos do Alverca sejam conseguidos. E essa emoção toda aí que você extravasou nesse momento aí, como é que relata aí para a gente esse momento aí? Olha, na verdade já era um momento que eu já ansiava há algum tempo. Também é importante perceberem que mesmo os meus próprios colegas têm-me apoiado muito, a comissão técnica, todos aqueles que trabalham comigo diariamente têm-me deixado tranquilo e fazendo-me ver que também não é só importante o golo, mas neste momento realmente era importante eu fazer e tenho sentido o apoio de toda a gente. Isso para mim é muito importante, deixa-me muito confiante e muito tranquilo e com vontade de fazer mais pela Alverca. Maravilha. Pedro Machado, sua participação aí com o nosso cabeludo Diogo Ribeiro. Pegando aqui um pouco pelo princípio e passando o plenasmo, começando pelo princípio, já disseste que conhecia já o Alverca.
Qual foi a primeira opinião que chegaste naquele primeiro impacto quando chegaste aqui ao Verca e ao clube? Olha, eu vou-te ser sincero, eu gostei muito da estrutura. Acho que para termos um clube vencedor e um clube que possa conseguir os objetivos, é preciso uma estrutura que dê tudo aos jogadores. E foi isso que eu mais senti. Acho que o Alverca neste momento é um clube muito bem estruturado, os jogadores não falta nada e sinto que isso é uma mais-valia muito grande para podermos atingir os objetivos, porque um clube com esta dimensão, com estes adeptos, nos apoiam sempre todos os jogos e com uma estrutura destas atrás, fica muito difícil não atingir os objetivos. Claro que depois é preciso também uma pontinha de sorte aqui ou ali, mas estamos muito bem entregues. Maravilha. Pode seguir aí, Pedro. Tem mais aí para ele? Tenho sim. Tu que já jogaste na Primeira Liga, és um dos poucos jogadores, se calhar, deste plantel do Alverca que já jogaste na Primeira Liga. Também no ano passado acabaste por subir com o Vizela à primeira divisão. Qual é a sensação de fazer aquela dupla subida com o Vizela? E depois dessa subida, como é que se deu então essa tua chegada aqui ao Alverca? Olha, é exatamente isso que eu estava a falar. Eu acho muito importante a estrutura e aquilo que eu apanhei no Vizela foi exatamente isso, uma boa estrutura, aquilo que nós chamávamos uma família, dentro do balneário, como todas as pessoas que nos acompanhavam, e é exatamente aquilo que eu sinto neste momento aqui. Somos muito bem tratados por toda a gente, a estrutura está sempre preocupada com aquilo que falta aos jogadores e apoia-nos constantemente, mesmo naqueles momentos que passámos no início, que são perfeitamente normais de nos estarmos a conhecer, de formarmos um grupo, porque isto no futebol não é de um dia para a noite. E nós aqui em Alverca sentimos isso. Sentimos que estamos a crescer, estamos a criar uma família, estamos-nos a conhecer. E neste momento penso que os resultados estão a aparecer muito por isso, porque a equipa já se conhece, porque o grupo é fantástico. E temos crescido, porque no início era tudo novo, estávamos-nos a conhecer, era um clube novo. E fundamentalmente isso, frisar a família que nós somos, que nos estamos a construir, tanto adeptos como a equipa técnica, como os jogadores, e temos tudo para crescer. Você falou E aí da. o. Sim. Pode falar, Pedro. Não, ia perguntar o facto que depois houve aquelas trocas todas ali a meio da primeira volta. O facto de trabalharem com o Argel, ele também vos passa alguma daquela experiência que ele passou como jogador e isso facilita-vos também o vosso trabalho depois dentro do campo? Exatamente, a mensagem que ele nos passa é bastante positiva. A intensidade que temos diariamente nos treinos e a mentalidade vencedora que ele tem, acho que foi isso o principal segredo que ele nos tem transmitido e nunca nos deixa abrandar. E isso faz com que a equipa cresça, os jogadores cresçam, mesmo aqueles que não estão a jogar estejam bem, porque vamos precisar de todos. E no futebol, isto muda de um momento para o outro, e se todos estiverem preparados, quem ganha é o Alverca. Eu ia dizer a respeito aí que você falou a respeito dos adeptos, e eu tenho visto assim um apoio ao longo dos 90 minutos, né? Porque uma coisa é se apoiar ali na hora que a bola entra na baliza, né? Outra coisa é apoiar os 90 minutos. E como é que você tem visto esse apoio aí dos adeptos do É Alverca isso à que eu já equipe? frisei. Eu tenho sentido isso desde o primeiro dia, desde os primeiros jogos aqui amigáveis, que temos sentido um enorme apoio dos adeptos do Alverca e queremos pedir para que continuem, porque esta equipa tem uma mentalidade vencedora e trabalha todos os dias no limite. É preciso, quem acompanha os treinos todos os dias, de certeza que percebe isso e quer que os adeptos entendam que nós vamos dar tudo para que no final possamos ser felizes. Maravilha. Mudando um pouco de assunto aqui, mas ainda dentro aí do futebol, eu queria uma palavra sua em respeito aí à Liga 3, né? Como é que você está vendo essa competição? Se o nível está mais equilibrado? Como é que você vê a Liga 3 aí, Olha, Diogo? eu acho que é claramente um campeonato muito, muito competitivo. Veio juntar as melhores equipas nesta Liga 3 e como se tem visto, todas as equipas podem ganhar umas às outras e isso faz com que o campeonato seja competitivo. Claro que nós queremos ganhar sempre, mas neste campeonato vai ser bastante competitivo e no final, com certeza que os melhores vão passar e que vai fazer tanto os jogadores se valorizarem como o próprio clube. Maravilha. Vamos ver os lances do jogo aí, para a gente comentar um pouquinho, aproveitar aqui a presença do Diogo. Um jogo, novamente, bastante equilibrado, o resultado final mostra isso, mas eu acho que dentro do Revado, o Alverca teve por cima a maioria do tempo, Diogo. Qual é a sua opinião?
Sim, eu falei logo no flash. Eu acho que nós perdemos 2 pontos neste jogo porque, para mim, fomos claramente superiores. Acabámos por pegar um bocadinho na finalização, mas vamos melhorar. E eu acho que ficou bem claro que nós vamos nos bater com qualquer equipa neste momento. Acho que estamos a evoluir, estamos a crescer e isso está-se a ver a olhos vistos. Exatamente, exatamente. Estamos vendo aí o seu gol novamente. Cruzamento ali, salvo erro do Jorge Bernardo, né? Ou do Clisma? Do Thiago. Foi do Thiago. Aí você vê aí mais uma chance clara aí pro Ricardo Rodrigues. A defesa chega. E esse lance aí, polêmico, na minha opinião, aí o Thiago não encosta. Tem até um outro replay melhor que não passou aí, mas por trás do próprio Canal 11, onde o Thiago não encosta no gajo, mas o juiz marcou, tá marcado, mas realmente eu não concordo muito não. Aí, ó, tá aí mais uma chance, teve uma outra chance aí também do Ryan de fora da área, então assim, o Alverca, na minha visão, teve por cima durante muito tempo e realmente concordo com você, Diogo, merecia aí uma melhor sorte nessa partida e futebol é assim, vamos para a próxima partida. Pedro Machado! Não, é o que falámos durante a emissão. Se calhar, se antes do jogo nos tivessem dito que o Alverca iria Massamá empatar, nós diríamos que era um resultado ótimo. Se calhar bom, não ótimo, mas bom. Mas acaba por ser um resultado que acaba por ser injusto, tendo em conta a exibição que o Alverca faz. O Alverca está o jogo todo por cima. A equipa do Real chega à baliza do Alverca através do penalti e antes disso no remate do Balak na primeira parte. Mas tirando isso, apenas deu ao Alverca. O Alverca dominava o jogo, tinha mais posse de bola, chegava ao meio campo ofensivo com muita qualidade e com facilidade de circular a bola no meio campo ofensivo, encontrava espaço, chegava perto da baliza e, principalmente na segunda parte, as ocasiões de golo que o Alverca tem, principalmente as do Ryan, o Ryan tem 3, se não me engano, mostram esse domínio que o Alverca tem na partida. Ficou a faltar ali o segundo golo. O Alverca chega ao primeiro muito bem aqui do um lance de bola parada, mais um golo de bola parada por parte do Alverca. Um facto muito importante aqui a referir, mas é um jogo que acaba por ser, o resultado acaba por ser penoso para o jogo que o Alverca faz, que na minha opinião, o resultado mais que deveria ter acontecido, deveria ter sido a vitória do Alverca. É verdade, estamos aí vendo aí os lances, esse lance aí para mim realmente, infelizmente aí o juizão viu coisas. E fora do Diogo, fora dos treinamentos aí, fora do dia a dia do futebol, do treino, do jogo, do estágio, como é que é o Diogo? O que o Diogo faz? O que o Diogo gosta de fazer? Eu aqui em Alverca estou sozinho, a minha namorada vem algumas vezes, mas é estar em casa, tranquilo, vendo séries, fazer as coisas normais de... Se você for ao restaurante do Morgado, você pode falar que você é meu amigo, você tem 25% de desconto, tá? Tá bom, muito obrigado. Pode falar, sou amigo lá do cara lá do programa do Fala Mal, do youtuber lá. Aí a gente fala. Pedro Machado, tem mais um para liberar o nosso amigo Diogo Ribeiro para o treino? Tenho, sim, senhor. Tu que acabaste por concluir a licenciatura ainda como jogador, às vezes os miúdos mais novos dizem que não têm tempo para a escola porque jogam futebol. Como é que foi feita essa tua gestão de tempo entre o futebol e a licenciatura e conseguiste, inclusive, acabá-la? Olha, eu costumo dizer muitas vezes que dá tempo para tudo. Olha, ainda hoje, se não tivesse agora treino à tarde, estou despachado ao meio-dia e 10. É preciso organização e, principalmente, ter um objetivo de futuro. Principalmente isso, a minha educação foi essa. Os meus pais sempre me obrigaram, entre aspas, se queres ser jogador, tens que também ter um plano B. E esse foi sempre o meu objetivo. Consegui felizmente terminar a licenciatura quando estava a jogar na Académica lá em Coimbra, que também é mais fácil, e com certeza que, já pensando no futuro, esse sim é o principal objetivo. Tu tens que ter um objetivo. O que é que eu vou fazer no fim? Porque a carreira é curta, nem todos somos Cristianos Ronaldos e temos que pensar naquilo que... Sim. E temos que pensar naquilo que queremos fazer a seguir. A licenciatura de quê, Diogo? É, Ciências do Desporto. Ah, legal. Educação Física. Mas aí você imagina o quê? Ser treinador, preparador físico? Olha, eu estou mais virado para a gestão desportiva. Gestão. Maravilha.
Daqui a pouco você está aqui apresentando Fala Malta, então. Chegaram, a gente abriu uma caixinha de perguntas aqui no Instagram, para a gente finalizar aqui, te liberar para o treino. Chegou aqui aonde você corta o cabelo, não vou perguntar isso não, que você é sacanagem, pessoal. Mas o Lucas Nogueira, ele pergunta aqui se o Jefferson Nem, como é que é essa parceria aí sua com o Jefferson Nem ali na frente? Ele gosta muito do futebol do Jefferson Nem também. E como é que é essa dupla aí? Olha, estou a gostar muito de trabalhar com ele, é um jogador muito talentoso e com certeza que muito em breve vai estar noutras divisões porque merece. A Sarinha está dizendo aqui que o Diogo é grande e vai chegar longe, acredita em ti. Chegaram centenas aqui, eu vou ler umas três ou quatro aqui só para representar mesmo. O Diogo está perguntando aqui se você tem uma expectativa de golos esse ano aí, ó. Lá vem promessa, hein? Não, eu nessas coisas eu não gosto muito de prometer. Aquilo que eu gosto mais de prometer é o trabalho, a entrega. Para ajudar o Alverca, que foi para isso que eu vim para aqui, para ajudar o Alverca a conseguir os seus objetivos. Os golos depois acabam por surgir com naturalidade e é isso que eu prometo. Trabalho e ambição. Isso aí você está entregando, pode ter certeza. A Daniela Mano está perguntando se você tem saudades do Cello. É uma terra ao pé da minha casa, claro que é sempre saudades da terra. Maravilha. Ô, Diogo Ribeiro, nós vamos te liberar. Muito obrigado pela sua presença aqui, sua participação. Maravilha. Está sempre convidado. A porta da casa está sempre aberta para você. Muito obrigado pelo convite. Tá bom? Muito obrigado. Um abraço. Tchau. Um abraço. Tchau, tchau. Tchau. Tá feito aí, Pedro Machado. Mais um aí para sua caderneta aí, ó. Mais um. Então, subscreve no nosso canal, deixa o like. A Alverca TV é feita para você, sócio, fã, adepto do Futebol Clube de Alverca, deixa o like, subscreve no canal, é de graça, todo o conteúdo aqui feito é de alverquense para alverquense. Pedro Machado, seguindo a nossa rotina aqui, é o Sub-19? Exatamente. O Sub-19 voltou a vencer, depois de alguns jogos aí sem vitória, a vitória voltou a aparecer, foi 3-1 diante da Acadêmica de Coimbra, tá certo? Exatamente. Você estava nesse jogo, Pedro? Como é que foi essa partida? Estava assim, o Alverca que já há 4 jogos não conseguia ter o sabor à vitória e a melhor forma de começar esta segunda volta foi com esta vitória por 3-1 frente à Académica, já na primeira volta em Coimbra tinha ficado 2-1 para o Alverca, ou seja, o Alverca acaba por ser dono e senhor do confronto direto frente à Briosa. Mas acaba por ser uma bela exibição do Alverca. O Alverca volta às boas exibições, um belo jogo de futebol por parte também das duas equipas. A equipa da Académica também pareceu uma equipa que vinha com ideias concisas, apesar do Alverca ter impedido que essas ideias tivessem sido postas em jogo. Mas o Alverca, muito bem neste jogo, entra de forma espetacular. Não podíamos ter pedido uma entrada melhor. Minuto 2, Cominetti faz golo a partir de um pontapé de canto. O Alverca, apesar do golo, não se retraiu, continua a dominar o jogo, mais bola. No entanto, a meia ali da primeira parte, a Académica acaba por fazer gol num penalti, que é, no mínimo, duvidoso. A mim pareceu-me que o jogador da Académica ia chutar a bola e acaba por ter um toque inevitável no jogador do Alverca que estava por perto. O jogador do Alverca não pode fazer nada, não pode parar o movimento que já estava a fazer. No entanto, dá o penalti, é golo, o golo pelo capitão da Académica, pelo ponta-dança da Académica. Tirando este remate à baliza, que acaba por ser um remate à baliza, a Académica não voltou a causar perigo à baliza do Eduardo. Eduardo foi praticamente um espectador nesta partida e ainda na primeira parte o Alverca faz o 2-1, uma bela jogada de contra-ataque, começa no Capucho, depois de um corte, vai para o Godinho tira o remate, guarda-redes da Académica faz uma defesa incompleta e acaba por ser o Jacaré que aparece lá à ponta de lança na pequena área a fazer o golo. O Jacaré que tinha andado um pouco mais apagado nestas exibições, mas eu lembro-me também lá em Coimbra, foi um jogador que me chamou muita atenção e parece que a Académica é claramente o adversário favorito aqui do Andrei. Segunda parte, manteve-se na mesma linha, o Alverca mais bola, mais domínio, sem ter ocasiões de perigo, dar ocasiões de perigo à Académica, mais neste caso porque a Académica não conseguia construir. Jaiminho entra na segunda parte por lesão do Júnior e é o Jaiminho que acaba por ganhar a grande penalidade, que dá o 3-1 para o Alverca, gol do Pedro Jesus, que acaba por ser o resultado final. A partir daí o Alverca só teve a fazer a gestão do jogo, para esta semana não vai ter jogo, no entanto, provavelmente teremos muitos jogadores da equipa sub-19 a jogar pelo sub-21, também para não haver uma paragem tão abrupta
para esses jogadores, mas espera-se uma segunda volta de forma mais calma, esperemos nós, com resultados mais concisos, mais vitórias, e assim manter lá nos quatro primeiros lugares de cima, garantir o apuramento para a segunda fase. Só para citar aqui, então, foi Cominete, Andrei, o Irineu, que é o nosso jacaré, e o Pedro Jesus fizeram os golos da partida. No nosso YouTube tem, aí da Alverca TV, tem os lances, tem a Flash Interview, tem, né, o Highlights e toda a cobertura da Alverca TV para essa partida. Deixa o like no nosso vídeo, contribua com a Alverca TV, subscreve em nosso canal. A equipa B também foi muito bem nesse final de semana, Pedro Machado, e saiu com uma vitória ali por 2-1 sobre o Sobreirense. Damaense. Sobreirense foi a semana passada, há duas semanas do Sub-21. Damaense, é muito ense aqui para mim. É muito ense, exatamente, aqui em Lisboa. Então, você que teve nesse jogo aí, o Alverca suportou bem no final ali com o Dé, sofreu um golo, mas mesmo assim saiu com a vitória. Como é que foi essa exibição aí da equipe B? E uma homenagem ali ao Alex no início, né? Viu ali? Exatamente, um momento bonito que fazia o Alex iria fazer antes no domingo. Uma bela homenagem aqui por parte da nossa equipe B também, a mostrar a camisola do Alex. Muito bonito a homenagem, e também na hora do golo ali vai aparecer aí na imagem. Exatamente. Mas e a partida, Pedro? O jogo em si, o Alverca vinha dois jogos sem vencer, acaba por encontrar um Damaense pela frente, uma equipa mais jovem do que tinha defrontado nas últimas duas jornadas, tinha defrontado o Atlético e a equipa também do Oriental, que é duas equipas muito experientes, mas uma equipa do Damaense que chega à Alverca bem organizada. Uma primeira parte muito disputada ali a meio campo, não tivemos muitas ocasiões de perigo, as duas ocasiões que tivemos é para o Alverca, em que o guarda-redes faz duas defesas de grau de dificuldade altíssimo. Primeiro num remate à meia volta na grande área e depois num remate um pouco mais ajustado para o lado esquerdo, o guarda-redes acaba por ir lá buscar a bola. No entanto, vamos para o intervalo com a ideia que o golo acabaria por acontecer e seria para o Alverca. E é mesmo isso que acaba por acontecer. Ainda assim, o Damaense entra melhor na segunda parte. A única jogada de perigo do Damaense até à expulsão do jogador do Alverca é a primeira jogada da segunda parte. O Caio também a mostrar-se muito atento. Mas o golo chega ao minuto 66, um grande cruzamento do lado esquerdo e aquela finalização de primeira de também grau de dificuldade altíssimo, uma bela finalização por parte do Alverca. Faz 1-0, passados 10 minutos, esta feita pela esquerda, para mostrar que o Alverca é uma equipa ambidestra, joga pela esquerda, pela direita, uma bela jogada pela direita e o Elias na cara do guarda-redes faz o 2-0. O tempo passava, o Alverca continuava a dominar. No entanto, ali em cima do minuto 90, já o árbitro tinha dado 9 minutos de compensação, muito tempo para jogar ainda, quase uma parte de um prolongamento. O Alverca tem um jogador expulso, se não me engano foi o Flávio, e acaba por ter-se de retrair um pouco mais atrás. A equipa do Damaense é nessa altura que cresce para o jogo, acaba por chegar ao golo, mas o Alverca manteve a cabeça no sítio. Uma equipa que está a mostrar muito madura, apesar de muito jovem, e este facto de estar a jogar com menos um durante 10 minutos, com a equipa do Damaense por cima e o Alverca conseguir aguentar essa pressão, mostra muito bem a forma como estes jovens têm crescido e a maturidade têm obtido no decorrer deste campeonato. Exato. O primeiro golo ali, assistência do João Maria, gol do Ángel. O segundo golo, assistência do Ángel e golo do Elias. Elias, muito bem, novamente também na minha visão. Tem highlight, tem flash interview, tem tudo no YouTube do Alverca, também tem lá no site do Alverca, tudo isso resumido para você acompanhar aí. Então subscreve no canal para quando tiver vídeos novos aí, você sempre ter aí seu primeiro a ser notificado. Pedro Machado, a gente tem os resultados dos outros escalões aí do Futebol Clube de Alverca? Temos sim um fim de semana de pleno na formação, sub-14 vence. Exatamente, sub-14 venceram por 2-1 o Tercifal, sub-15 um grande resultado frente ao Estoril, campeonato nacional, não podemos esquecer deste facto. Sub-16 foram a Sacavém vencer por 2-1 e o sub-17 3-0 ao Lourdes. Portanto, sub-14, sub-16, sub-17 em primeiro lugar nos respectivos campeonatos, sub-15 a fazer ali uma bela classificação para depois na fase de manutenção fazer o seu trabalho com calma e sem grandes pressões. Maravilha. Um parabéns aí para todo mundo da formação aí. Os próximos jogos do Futebol do Clube de Alverca nos seniores, né? A gente vai falar um pouquinho aqui, mas o jogo é só para a semana. O próximo jogo não há jogo, né? Nós temos aí a data FIFA nesse final de semana, então a Liga 3 para.
Então não há. E volta na próxima semana, que é a taça, né? Vamos falar um pouquinho só para a gente deixar ainda para a semana que vem, mas dia 20, 19h45, taça, Alverca e Famalicão no estádio do Alverca, com certeza absoluta na Alverca TV, em direto, live, ao vivo. Quer falar um pouquinho do Famalicão? O Famalicão vem de empate contra o Vizela, uma vitória fora de casa, 5-2 diante do Boa Vista, Pedro. Sim, só para levantar aqui um pouco o pano, esta equipa do Famalicão até ao sorteio da taça encontrava-se em último lugar no campeonato e desde que saiu o Alverca para a próxima eliminatória da taça tem subido a pique e já deixou aqueles lugares mais baixos da tabela. Portanto, esperemos um Famalicão em toda a força aqui em Alverca e veremos o que esse jogo nos poderá dar. Com certeza será um belo espetáculo de futebol. Exatamente. O Sub-19 acompanha aí o calendário FIFA, né? Então também não há partido. E nós vamos ter dois jogos no domingo às 15 horas, que é o Sub-21 em casa contra o Casalinhense. Hoje o Casalinhense está em oitavo lugar na taça AFL Sub-21. O Alverca está em primeiro. Quer fazer uma divisão aí, Pedro? Casalinhense, Sub-21? Sim, o Casalinhense está ali a meio da tabela. O Alverca, esta última semana, o Sub-21 acabaram por não ter jogo. E tendo em conta, tal como já referi há pouco, a paragem do Sub-19, provavelmente teremos uma equipa de campeonato nacional de Sub-19 a jogar nesta equipa de Sub-21 para também dar mais tempo de jogo e os miúdos não pararem de forma tão abrupta como disse há pouco. Portanto, esperemos um jogo naquela linha que já temos acompanhado, tirando o que foi o jogo do Estrela da Amadora. O Alverca provavelmente e muito, muito provavelmente irá sair vitorioso deste jogo de domingo. Sim. E no mesmo dia, na mesma hora, fora de casa, a equipa B vai enfrentar o 1º de dezembro naquele relvado lá, que é algo, já é um obstáculo de cara, né? Mas o Alverca já se deu bem também nesse estádio lá. O 1º de dezembro ele está em sétimo lugar na tabela, o Alverca B está em terceiro lugar, um jogo sempre difícil, né, Pedro? Sim, mais pelo campo. Pela dificuldade daquele sintético. É um sintético que já tem muitos anos, foi dos primeiros sintéticos aqui da zona de Lisboa, do 1º de dezembro. Mas o Alverca vem motivado, porque o Alverca vem desta vitória e as equipas que estão acima do Alverca, o Oriental e o Atlético, se não me engano, houve uma delas que acabou por empatar esta semana, o que permitiu o Alverca voltar a colar lá em cima e daqui para a frente todos os resultados serão importantíssimos para o objetivo do Alverca, que é manter-se lá em cima e, porventura, acabar por conseguir a subida. A Alverca TV vai trabalhar para levar todos os jogos ao vivo, live em direto, mas como está no mesmo horário aí, a gente conta com a boa vontade de todos os envolvidos aí para que a gente consiga ter aí jogos em dias ou horários diferentes para que a gente consiga fazer ao vivo para você, sócio, torcedor, adepto, fã do Futebol Clube de Alverca. Se não, nós vamos tentar fazer no diferido e todas as informações estarão no site oficial do Futebol Clube de Alverca. Estamos falando, Pedro Machado, falta aqui o quê? A imagem da semana, que não poderia deixar de ser quem? Vamos à imagem da semana? No seu ecrã, tá aí a emoção do golo do Diogo Ribeiro, que fez um belo golo aí, se emocionou literalmente aí, essa foto é muito representativa ali, ele a beijar o emblema do Futebol Clube de Alverca. Então tá aí, Diogo, grande destaque da semana, na imagem da semana aí, essa foto tá aí no nosso Facebook, Instagram, em todas as redes sociais do Alverca. O que você achou dessa imagem da semana, justa, Pedro? Não, mais que justa esta imagem. O Diogo andava, tal como ele referiu, andava à procura do golo já há muito tempo. O golo acabou por recair neste jogo e acho que quem quiser esta imagem como wallpaper é só ir mesmo ao Facebook do Alverca e fazer a download da mesma. Exatamente. Pedro Machado, muito obrigado pela sua presença nesse Fala Malta, episódio número 9. Voltamos para a semana, tá bem? Certíssimo. Então tá bom, então. Para você que fica, um abraço. Fala Malta!